Acabamos de chegar aqui na obra, tô subindo aqui as escadas. Vamos lá ver o que, que fizeram, né? Mais de um mês que a gente não vem aqui na obra por conta da Covid, né? A gente ficou meio que em casa sem sair. Então agora vamos ver o que, que eles fizeram, né? No último vídeo, vocês já devem ter uma visão de como tava, né? O último vídeo da obra, né? Agora vamos ver. Ai, gente, ainda tem mais um lance de escada. Ai, tô velha. Tem elevador, tá, gente? Vai ter elevador, mas ainda não tá funcionando. Ai, chegamos. Ainda não tenho acabamento na minha porta. Ó, que beleza, gente. Que visão é essa? Já temos uma bancada aqui no lavabo. Ai, depois eu venho aqui na sala. Olha aqui a cozinha. Eu também. Será que é isso tudo mesmo? Olha aqui. Outra bancada. Tem uma aqui. Ainda falta dar polimento, né? Mas tá aqui, ó. Aqui vai ser onde vai entrar o cooktop. Aqui vai entrar a pia, desse lado. Vamos ver, né? Ai, aqui nossa bancada. Deixa eu ver. É, aqui também tô achando bem grande isso aqui. Deixa eu botar um. Vamos ver, né? Vamos lá, gente. Aqui na área de serviço não veio muita coisa. Não botaram a bancada ainda. Aqui da área de serviço. Vamos lá. Tá escorrendo já uma água aqui, ó. Vamos ver aqui no meu banheiro. Bom, eles devem estar aqui colocando, ó. Porque tem ferramenta aqui, ó. Olha ali. Já tá aqui também. Tá botando soleira. É. Botaram aqui a bancada. Ai, já botaram aqui o acabamento do nicho. Passando. É, eu pedi pra passar um pouquinho pra fora do nicho. Já botaram aqui a soleira também. Gente, até que enfim a gente tá vendo alguma coisa, né? Vamos ver aqui no banheiro do estúdio. Aqui tá sem soleira ainda. Mas já colaram aqui a bancada. A soleira já tá ali debaixo também, ó. Pra botar no lugar. Agora é o quarto da Júlia. Ai, eu tô sem ar. Aqui o banheiro da Júlia também já fizeram aqui. Ah, eu não vi isso aqui lá do outro banheiro. E aqui a bancada dela. Muito bom. Botaram agora, né? Porque a gente falou que vinha hoje. Não, tá, tem massa ali ainda no chão. Um balde de massa. Ah, aqui também botaram, ó, o acabamento do nicho. Ai, muito bom. Melhor que nada, né, gente? E a gente tava vendo, achando essa pedra aqui meio grande, né? Mas é aquilo que a gente falou, é isso mesmo, tá na medida. Esse espaço aqui não precisa ser um espaço grande, por quê? O que, que vai ter aqui? Armário. Vai ter um armário inteiro aqui do chão ao teto. Do chão não, que vai ficar um pouquinho acima, né? E aqui vai ter um armário na parte de baixo e outro na parte de cima com uma prateleirinha, né? Com um nichozinho. E aqui vai ficar livre esse espaço. Esse espaço aqui, ó. Que eu tô filmando a minha cara e mostrando aqui o espaço. Aqui vai ser livre. Aí aqui a gente vai colocar duas banquetas, que vai ficar geralmente, a maior parte do tempo, embaixo da bancada, né? Só quando a gente for sentar, que vai puxar, e quando for sentar, ninguém vai precisar abrir armário, né? Sentando. Você vai ficar trabalhando aqui enquanto eu estiver cozinhando. O Guto falou uma coisa certa. Eu vou ficar aqui com o meu computador, editando meu vídeo, quando a gente estiver ali na cozinha, ali, fazendo a comida, lavando a louça. Lavando a louça? Não, a lava-louça, ela vai falar que agora não é mais ela não que tem a lava-louça. A lava-louça vai entrar aqui, ó. Aqui embaixo, a lava-louça vai entrar aqui. Aquele armário daquele canto ali, gente, eu já vi tantas coisas legais pra usar ali, né? E vamos ver, né? O que a gente vai fazer, porque geralmente aquele canto ali fica meio que inacessível, mas hoje em dia tem várias coisas, né, que a gente pode colocar pra ajudar a mexer ali.
Pegamos a cuba lá fora, que nossa cuba já tava aí, pra gente poder medir aqui na bancada, né? Porque eu falei, eu queria que pegasse essa cuba e jogasse ela mais pra lá possível, tipo assim, um terço. Um terço aqui, tipo aqui, tem 1,5 metros, pega ali 1 metro e centraliza ela daquele 1 metro ali. O ponto é aqui, de boa, tá? No meio. Mas não precisa ficar no meio, meio que o negócio tem. É problema. Tem um joguinho de inclinar pro lado. Então, aí eu queria essa daqui, essa cuba vai ficar um pouquinho pra lá, que nesse lado aqui fica pra botar tipo um escorredor, alguma coisa, não sei se vou ter escorredor, né? E aqui embaixo, pra poder fazer um gaveteiro, porque do lado de um fogão é sempre bom ter um gaveteiro. E se essa pia tivesse aqui no meio, por causa do sifão, daqueles negócios todos, já perdeu. Não dá um gaveteiro. Ia ficar meio que bagunçado com aquilo ali, ó. Nem aí dá. Então, por isso que eu falei, não faz o furo agora, porque eu queria bem se jogado pra aquele canto de lá. Que aí lá tá ali e aqui dá pra botar um gaveteiro entre aqui do lado do fogo, do fogão. E aqui a lava-louça, que vai abrir assim, né? Abre aqui, já pega a louça daqui e já bota aqui dentro. E ali vai ser aquela porta que tem que inventar alguma coisa aí. Vamos ver, a gente não sabe ainda o que vai fazer aqui, né? Mas tá vindo aí agora a Juliana e o pai dela pra gente ver. Viemos aqui na parte de cima, antes de mostrar lá o resto das coisas lá embaixo, porque chegou o rapaz da construtora aqui pra gente poder definir ali a bancada da churrasqueira, onde vai ficar cada coisa, os pontos, né, das coisas. Aí aqui, ó, vai entrar uma bancada meio em L aqui. Aí aqui vai entrar a churrasqueira e aqui vai uma bancada até lá no final. Já vai fazer isso. E aqui vai ficar a geladeira. Essa parede aqui. Não sei se vai ficar uma geladeira de repente inteira aqui ou se a gente vai comprar de repente uma pequenininha pra mandar botar embaixo da bancada. Isso a gente ainda vai ver mais na frente. Bom, gente, vou acabar de mostrar pra vocês. Estão aqui medindo ali. A Juliana, minha arquiteta, tá aqui. Aí aqui tá o Guto. Tá ali o marceneiro, que é o pai dela. É tio do Guto. A Juliana é prima do Guto. Então eles estão ali medindo, fazendo as conferências ali, tirando as medidas finais pra poder começar a fazer os planejados. Eu vou mostrar pra vocês o restante aqui. Então, como eu mostrei na chegada, aqui tá o lavabo. Eu não sei ainda, gente, como que eu vou fazer aqui. A cuba que vai entrar aqui em cima é aquelas quadradinhas de sobrepor. Vai só botar em cima. E aqui embaixo eu não sei se eu vou fazer um armário. Talvez eu faça um armário pequenininho ou coloque só uma prateleira. Mas aqui como tem pouco espaço de armazenamento nesse apartamento, nos quartos, nos banheiros, eles são pequenos, talvez eu faça um armário pequenininho pra gente guardar coisas, tipo papel higiênico, creme dental, sabonete, essas coisas, a gente tem mais espaço pra guardar. Então vamos ver ainda, eu vou definir ele depois com a Juliana. Aqui na sala, olha, fizeram vários buracos no teto, já tava tudo prontinho, né? Abriu um monte de buraco, por quê? Porque nós mudamos a churrasqueira e a piscina, que ia ficar lá nos fundos, a gente mudou aqui pra frente. Então teve que abrir aqui, ó, pra poder passar todo um encanamento de água, que da torneira, né, que vai ter na churrasqueira. Aqui também, ó, mexeu, vai ser... E ali desse lado aqui, vai ser da piscina, que vai ficar aqui em cima desse pedaço aqui. Então teve que mexer em todo encanamento, ó. Por isso que fizeram esses buracos. E aqui já estão aqui as cubas dos banheiros, né? Já estão todas aqui. Esse tanque, como eu já falei, também vai trocar. Tá tudo aqui, minha torneira, as coisas, os acessórios dos banheiros, as duchas, né? As torneiras, tudo aqui. Aqui fora, eles arrancaram esses pisos aqui, ó. Porque o Guto reclamou que a gente bate assim com a... No piso, ele até mostrou pra você, eu até mostrei, né, no vídeo, a gente testando os pisos, então eles estavam ocos, então por quê? Porque não tinha massa por baixo. Aí isso com o tempo acaba estragando, né, acaba rachando. Oi? Nossa, gente, eu pisei num aqui que tá soltinho. Ah, esse aqui, eu acho que tá solto mesmo. Então, olha, eles tiraram pra poder trocar. Aí vão trocar esse piso. Deixei eles ali que eles estão definindo ainda ali as medidas. Ai, gente, eu fiquei tão mais assim aliviada de ver que pelo menos os granitos já estão no lugar. Disse que pra semana vai chegar os granitos de acabamento, né, de porta, porque na porta que dá do corredor pra cozinha e da cozinha pra área de serviço não vai ter porta, vai ter só o caixonete assim em granito. Vai ser o acabamento em granito só na volta, que não vai ter porta fechada. Então isso também vai chegar e as soleiras, né, dos banheiros, porque do corredor para os quartos também não tem soleira, é a cerâmica direta. E também aqui vai chegar o granito daqui, né, dessa porta aqui,
e daqui, e aí pra poder botar o caixonete aqui, né, nessa porta, e a gente vê o que, que vai dar, né. Ainda falta chegar também as louças, né, porque já chegaram aqueles vasos, mas não foram aqueles que eu pedi outros mais bonitos, inclusive aqui na cobertura da vizinha, tem igualzinho que eu pedi, vou mostrar pra vocês. Olha aqui na cobertura da vizinha, tem aqui ó, a cuba de inox no, na área de serviço, foi assim que eu pedi também a minha. Botaram a dela há pouco tempo, mas eu já tinha pedido a minha antes dela botar a dela, nem sabia que ela ia botar assim também. Então eu tinha pedido uma cuba assim, e o vaso vai ser assim ó, tá vendo? Todo quadrado, todo retinho, mais ou menos nesse tipo aqui. Nem sei se foi esse mesmo que eu vi na loja e pedi a ele, não sei, parece que é um pouco diferente, mas é parecido com esse, assim, todo retinho. O que tem lá hoje é assim, ó. Esse aqui é o banheiro da empregada, né? Que lá eu transformei em depósito de estúdio também. Então eu não vou ter banheiro lá, né? Mas é, o vaso que tá lá é assim, mas eu pedi um assim, nesse estilo. E aqui na cozinha, ó, ela fez como eu disse que ia fazer no começo. Assim, ó, é tudo em L, tá vendo? Mas aí como eu quis fazer aquela bancada aqui, então é... eu acabei deixando, né, mudando todo o projeto. Aí o pedreiro já veio aqui, já tirou uns entulhos que tinha aqui, né, já deu uma ajeitadinha. Então aqui, gente, o armário, como aqui é a parede inteira, eu achei que esse banheiro aqui ficou meio mal organizado, porque aqui é o box, deste lado, todinho aqui é o box, o nicho tá aqui, o chuveiro vai ficar do lado de cá. Aqui no meio está o vaso, um prensadinho entre o box e a bancada ali. Se tivesse colocado essa bancada aqui, ficaria um pouco menor, sem problema nenhum. A bancada aqui e o vaso aqui. Eu acho que o banheiro ficaria muito mais funcional. Mas, como a gente, quando comprou, já estava o ponto todo aqui, não tinha como quebrar e mudar tudo, ia dar maior trabalhão, né? A gente deixou assim mesmo. E como eu vou fazer depois o meu quarto lá em cima, vai ficar assim. Então, o que, que eu quero fazer? Nesse lado aqui, eu vou fazer dois nichos, que eu vou botar cestinho para organizar algumas coisas, e daqui para cá, que vão ter portas de armário. De repente, duas portas e um gaveteiro. Vamos ver isso aqui só como que vai ficar. Porque ali não vai ter como botar uma porta, porque como que vai abrir? Vai bater em cima do vaso, né? Então, ali eu vou fazer nicho e aqui porta. E aqui em cima eu tô pensando em fazer um armário não muito profundo, um espelhão em tudo, de repente, até acompanhando o de baixo. E aqui também nicho, desse lado. E aqui espelho com portinhas, né, para guardar coisas menores. Um armário bem assim, mas não tão fundo, né? Aqui na frente um pouquinho assim. Então vamos ver. E depois que estiver tudo pronto, eu não sei onde que é aqui. Ah, é aqui o encanamento. Que aí a cuba vai ficar aqui, nessa parte aqui, centralizando com o espelho. Já vou botar centralizada. O nicho... eu achei até que ele ficou bem alto, nem precisava essa altura toda, porque geralmente os vidros de shampoo são até aqui sim, né? Mas a gente vai empilhar os potes de creme aqui. Vamos ver. Eu achei que ficou até bem alto, não precisava ter essa altura toda não, mas já tá pronto, deixa. Aí aqui, ó, o cara acabou de colocar aqui a pedra, a soleira daqui, né? Botou essa cerâmica aqui pra gente não mexer. Aqui também vou fazer um armáriozinho pequeno aqui embaixo, e vou mandar colocar um espelho, mas talvez não mande colocar agora, porque como esse banheiro vai ser o do estúdio, então não, talvez nem precise tanto de espelho agora. Mas como se vier visita vai usar esse banheiro aqui, então acho que vai ter que ter sim um espelho aqui, né? Esse aqui vai ser o banheiro do estúdio e das visitas, pra ficar mais fácil, né? Eu vou mandar botar um espelho aqui também. É, porque com esse banheiro aqui, né, sem uso nenhum, de repente eu devo usar só mais a parte da pia pra lavar as coisas, né, que eu uso no canal. Então pode deixar pra visita tomar banho, é, usar ali a pia, tudo direitinho, pra poder não ter que usar nem o meu nem o da Júlia. Não sei que seja uma visita que venha tipo uma amiga da Júlia, que vai dormir com ela no quarto dela, essas coisas assim, aí pode usar o banheiro dela. Mas outra visita normal pode usar aquele banheiro ali do estúdio. Esse cômodo aqui, que é onde seria o quarto de empregada no início, que eu mandei deixar um banheiro ali, calar o banheiro e fazer um cômodo só, esse cômodo eu acho que ele já poderia estar terminado, porque não tem mais nada aqui para fazer. É só mesmo botar o caixonete, a porta, embolsar tudo, emassar e pintar. E botar uns rodapés e o quarto está pronto. Eu acho que já poderia estar pronto esse cômodo
que com isso eu tinha como trazer muita coisa que está lá em casa e botar aqui dentro e fechar a porta, né? Eu vou depois até falar sobre isso com o rapaz da construtora, se ele consegue adiantar esse cômodo aqui para mim, para eu já trazer algumas coisas e colocar aqui. Aqui no quarto da Júlia a gente ainda vai vir aqui definir ainda os móveis dela. A gente está lá até agora na cozinha, já tem mais de uma hora que a gente está lá. Dá trabalho, gente, tem que ser tudo muito bem feito, muito certinho. Então depois a gente vai definir. O nicho tá aqui da Júlia. A gente mandou botar cerâmica mesmo aqui no fundo, porcelanato, né? Aqui no fundo, para não ter emenda. A gente botou um outro tipo de porcelanato, mesmo do piso, que é o mesmo daquele piso ali, ó, para não ter emenda no meio e não fazer tudo de granito, porque o granito ele é muito grosso, ó. Então ia perder muita profundidade. Aí a gente pediu para botar assim. Oi. Ai, pisei aqui numa cerâmica. É que na Júlia é a mesma coisa, a gente vai mandar fazer um armário pequeno aqui embaixo para organizar coisas de banheiro mesmo. E vamos fazer um outro aqui em cima, acompanhando talvez essa parte aqui, ó. A profundidade pode ser de repente a mesma dessa aqui, né? Não precisa ser muita. Para fazer um fechamento aqui com o espelho e um outro armário. Vai ficar legal também. Já estamos no carro indo embora. Falei pro Guto, até esqueci de pegar a câmera pra gravar, pra terminar o vídeo. Gente, já são 5h30. A gente chegou no apartamento 1h da tarde. A gente marcou lá, ia dar 1h da tarde. É muita coisa pra medir. Acho que nem o Tito Guto sabia que era tanta coisa assim. Cada cômodo que a gente ia, que a Juliana ia mostrando pra ele o projeto. Acabou? Acabou? Não, tem outro quarto. Não, tem outro, não tem outro. Eu falei, Juliana, você não mostrou pro seu pai? Não, ela falou, não. Acho que ela não quis assustar ele. Muita coisa, gente. E como a gente já tava. Foram as medidas finais pra definir, né, os espaços, né? Definir como que seria cada guarda-roupa, cada móvel, né? As divisões certinhas, qual o tamanho das gavetas, qual o tamanho das portas. Então demorou demais, demais mesmo. E aí eu mostrei tudo pra vocês, né? No começo, depois não tinha mais o que filmar, porque a gente tava só medindo mesmo. Não tinha como ficar também filmando, medindo tudo lá. Aí agora a gente tá indo pra casa. Júlia tá esperando a gente em casa pra assistir Luca, que é o desenho da Disney, né? Que tá estreando. Aí ela falou que ela vai demorar, porque a gente deve pegar trânsito ainda na Washington Luiz. A gente pegou um trânsito ali na saída da Barra. Agora vamos ver como que tá o trânsito. Ela ainda pediu pra levar um lanche, porque a gente vai chegar tarde, de repente não vai dar nem pra fazer janta. A gente vai passar no McDonald's e ver se compra um lanche. Eu comprar, eu mostro pra vocês. Resolvemos dar uma paradinha no shopping, porque o trânsito estava muito intenso e ia demorar muito pra chegar em casa. A gente estava morrendo de fome, querendo ir no banheiro. Aí a gente parou aqui no shopping. Aproveitamos, pedimos uma pizza. Tá ali já atacando a dele. Aí a minha tá aqui, a gente já comeu quase metade da pizza, né? Mas falei, tem que gravar pra mostrar, né? Aí depois vou comprar uma pipoca pra Júlia, que ela pediu, e vou levar pra casa. Vamos pra casa! Chegando em casa, trouxe um presente pra menina. Pipoca. Vai ser só janta? Vai, lógico. Aqui, ó. Cadê o feijão? Tá esperando a gente pra quê? Pra ver Luca. Eu tenho até pipoca. Então, a gente vai comer contigo. Só comprei uma. Problema é o teu. Tivemos comprado outra. Bom, gente, enfim, chegamos em casa. Saímos de casa às 10 da manhã. Agora são 3h40, segundo meu relógio. Mentira, são 8 horas, meu relógio tá parado. 8h05. E agora a gente vai descansar um pouquinho, assistir um pouco de televisão. E é isso. Peluca, isso mesmo. Então, pessoal, se vocês gostaram desse vídeo, deixa bastante like aqui embaixo e se inscreva aqui no canal pra não perder nada. Super beijo e até o próximo. Spike está aqui pedindo pipoca pra Júlia. Pede a ela, bebê, pede. Fala, Julinha, me dá uma pipoca. Fala, eu gosto de pipoca, gente, eu gosto. Que delícia. Pede mais pipoca, Julinha, pede. Joga não, deixa ele pedir. Fala. Pede mais pipoca, Julinha, fala. Aí, pede, ó. Ó o rabinho. Ó o rabinho. Pede a ela, fala, me dá, Julinha. Vai.